Hoje, no Conquista Resultados, nós vamos fazer o unboxing desse microfone, o HyperX Quadcast. Acompanhe aí. Olá, eu sou o Gil Carvalho, você está no Conquista Resultados. Nesse canal eu falo sobre microfones, falo sobre câmeras, dou dicas e faço tutoriais de fotografia e produção de vídeo. Se você é novo por aqui, aproveita e já se inscreve, que tem muita coisa legal aqui no Conquista Resultados. Muito bem, hoje nós vamos fazer o unboxing desse nosso microfone, que é o HyperX Quadcast. É um microfone fantástico que serve aí para você utilizar com PC, com PS4, com seu Mac. É compatível com o Discord, compatível com o TeamSpeak, com o OBS, com o Skype e outros programas de live e de transmissão. E ele tem também aí quatro padrões de captação. Você tem o padrão estéreo, o padrão em forma de 8, você tem um padrão omnidirecional, o padrão que a gente já conhece mais aqui no canal, que é o cardioide, e o padrão bidirecional, né? Então você tem todas essas características bem interessantes desse microfone. Ele é um concorrente direto do Blue Yeti, o Blue Yeti padrão, né? O microfone padrão da Blue, o Blue Yeti. Então nós vamos fazer o unboxing desse microfone para que vocês possam ver o que vem aqui na caixa. Esse microfone foi comprado ali nas lojas Kabum, ao preço de R$ 830. É um microfone relativamente caro, porém, é um microfone de boa qualidade. Ele está situado, inclusive, na faixa de microfones top de linha dos microfones USB. Então, é por isso que tem esse preço. Já abrindo aqui o microfone, como já é tradicional aí dos microfones da HyperX, nós temos aqui o manual, um quick start bem legal e normalmente vem em português. Tem uma parte em português, ó. Você tem as instruções em português. Vamos puxar mais aqui. Lembrando que ele é um microfone destinado ao público gamer, né? Quem é gamer. Mas também, se você quiser fazer narrações, podcast, canto, você vai ter características bem legais desse microfone. Para abrir a caixa, é preciso que você puxe aqui, ó, essas partes aqui, que ele tem uma trava. Pronto, aí você tira a tampa superior. Vamos virar aqui, que ele está de cabeça para baixo. Olha aí, já temos então o nosso microfone HyperX Quadcast. É um microfone bem grande. É bem pesadinho. Como eu falei, ele é concorrente do Blue Yeti, o Blue Yeti padrão, não o Blue Yeti Nano, o padrão. Vou deixar ele aqui do lado um pouco. Vamos ver o que vem aqui. Temos cabo USB, que é um USB padrão, com o padrão mini USB. Então tá aqui, ó. Então poderia ser um USB-C, né? Mas nem sempre o fabricante segue. Existe aqui também esse mount suporte, que é quando você tira o microfone daqui, desse choque mount que ele tem, e pode colocá-lo num tripé comum, um tripé de microfone comum ou num pedestal de microfone comum. E ele tem aqui a rosca nos dois padrões, ó, em 5 oitavos e 3 oitavos lá dentro, ó, 3 oitavos, que vai permitir você colocá-lo num braço articulado. Eu vou deixar aqui de lado um pouquinho para a gente dar uma olhadinha rápida no nosso microfone HyperX Quadcast. Nós temos ele aqui, ó. Muito legal, ele é bem sólido, é uma construção bem legal, bem interessante. Ele tem aqui atrás exatamente a chave, ó, a chave para você alternar entre os padrões bidirecional, omnidirecional, estéreo e cardioide. Você tem aqui do lado, não sei se dá para ver, você tem a entrada para o cabo USB e tem uma entrada para headphone, uma entrada de 3,5 para um headphone. E aqui em cima, a característica bem interessante desses microfones da HyperX é o botão de mutar, né? Na verdade, é por toque. Você toca aqui e ele muta, deixa o microfone mutado. Esse suporte dele é bem legal. É um plástico bem rígido, não é ferro. Legal que ele tem esse choque mount aqui, que você pode depois, ó, você pode já montá-lo, ó. Você consegue montá-lo no seu tripé ou no seu pedestal com o choque mount. Isso é bem legal, né? É bem interessante aí. E ele tem uma cápsula por padrão de captação cardioide. E você vai mudando então os padrões ali atrás e ele vai alterando a forma como capta. Se você colocar na forma omnidirecional, ele vai pegar em volta de todo o microfone. Se você colocar na forma bidirecional, que é o 8, ele vai pegar aqui na frente e aqui atrás, bem direcionado. Se você colocar no padrão cardioide, que é o padrão que vem, vai pegar mais na frente e vai pegar no ângulo de 45 graus
aqui do microfone. E se você botar no padrão estéreo, ele vai funcionar como se fosse um cardioide aqui na frente e um cardioide aqui atrás. Esse microfone tem aqui na parte um controle de volume, ó. Você pode aumentar e diminuir aqui conforme essas bolinhas. Aqui existe uma setinha indicando o volume máximo ou o volume mínimo, né? Beleza, então agora presta atenção no recado que eu vou deixar para vocês. Aqui nas telas finais desse vídeo, bem como na descrição, tem links para duas playlists aqui do canal bem legais. A primeira playlist chama-se Melhores Microfones e a segunda playlist chama-se Melhores Microfones USB. Então aproveite, já se inscreve no canal, deixa o like e já sai maratonando todos os vídeos aqui do Conquista Resultados. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigado!